Bom dia, queridos irmãos e irmãs. Nesta segunda-feira da semana da virada, entre Natal e Ano Novo, vamos pedir o Príncipe da Paz que faça derramar situações de paz, harmonia e, acima de tudo, de perdão. Vamos começar o dia assim? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Jesus, que os anjos anunciaram, eis que vos nasceu o Salvador. A glória de Deus nas alturas e a paz na terra aos homens por Ele amados. Jesus, Príncipe da Paz, por ocasião do vosso nascimento, a paz foi anunciada pelos anjos, e é por isso que no despertar deste dia queremos pedir a paz, Senhor. A paz em nossas casas, a paz na família, a paz na sociedade, a paz no mundo. Senhor, Príncipe da Paz, nesta semana da virada, dai-me o espírito de humildade, paciência e paz. Eu te louvo, Senhor, por todas as vitórias e pela tua presença, ó Príncipe da Paz, nos momentos difíceis e nas tribulações. Ó Príncipe da Paz, nesta manhã eu recorro a vós para pedir que o ano de 2022 seja completo em bênçãos, prosperidade e paz. Senhor, que saibamos conservar a paz em nossas famílias. Ó Príncipe da Paz, mandai a paz no ambiente de trabalho. Nós pedimos que a paz reine nas ruas, nas esquinas, no trabalho, nas escolas, em todos os lugares. Ó Príncipe da Paz, fazei com que todos nós sejamos instrumentos da paz. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos nas nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Sagrada Família de Nazaré, rogai por nós. Ó Príncipe da Paz, socorrei-nos na paz verdadeira. Sagrada Família de Nazaré, rogai por nós. Ó Príncipe da Paz, socorrei-nos na paz verdadeira. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a bênção de Deus recaia sobre todos, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.